mais um skin bacana aí pra vocês. Agora aqui é o Goku Super Saiyajin nível 5. Essa aqui é a primeira versão que eu tô postando, tenho mais duas. Tá bem bacana aí a roupinha dele, verde fluorescente. Bem legal. O cabelo dele também tá da hora. A carinha dele. Tá bem bacana esse skin aqui. Vocês podem ver aí, ó, cabelão bem louco. Bacana. I busted more balls than I care to remember. You'll need this no more. Muito bacana. É isso aí, galera. Quem quiser o skin aí, bem bacana. Baixa aí. Ha ha ha.